O primeiro bom momento foi do time do ABC. Gilmar saiu na cara do goleiro Márcio, passou por ele e Adriano evitou o gol dos visitantes. Fábio Lima chutou, Gilvan espalmou. No rebote, Juninho aproveitou e abriu o placar para o Atlético Goianiense. 1 a 0. Em falta perigosa, Xuxa bateu no canto, mas o goleiro Márcio fez a defesa. Pouco tempo depois, Juninho tocou para Viçosa, que passou para Fábio Lima, mas foi travado por Michel. No lance seguinte, Fábio Lima passou por Renan Silva e chutou no canto, sem defesa, para o goleiro alvinegro. Atlético 2 a 0. No segundo tempo, Juninho dominou na entrada da área. Chutou, mas Gilvan defendeu. João Henrique chutou forte de longe e Márcio espalmou para fora. Final Atlético Goianiense 2, ABC 0.